Good morning. Good to see you. You too. How are you? Good to see you too. How was the trip? Looking good? Oh, it's good. I made it. Not for me. Time is 5 a.m. Bonjour. Early in the morning, stage one. The guys are just having a pre-race meal or breakfast, I suppose you could say. They have a specific diet in the morning, so it's not a normal breakfast that you'd have on a training day. And we're going to the first stage, 111 kilometers, 2,700 meters of climbing. Got a strategy. The strategy is not to be too aggressive in the race. It's actually to hold back and get from the start line to the finish line with the minimum effort. Não, hoje é o dia mais longo, a prova começa a tomar um formato diferente, né? É uma área que a gente competiu em 2017. Nós vencemos a etapa nessa área 2 anos atrás. A gente conhece legal a região e hoje é o primeiro dia da gente se achar realmente na prova, dar uma olhada no pelotão, ver quem é que vai realmente conseguir andar ao longo dos dias, quem que são os candidatos reais, né, a vencer a prova. Como sempre, principalmente no Cape Epic, o primeiro dia em pelotão é um dia muito nervoso. Todo mundo quer provar a sua forma, todo mundo quer conquistar o seu espaço e respeito dentro do pelotão. Então, acaba sendo um dia bastante intenso, bastante estressante. E a gente, pela primeira vez, teve uma postura bem diferente, né? A gente se escondeu muito, principalmente nos primeiros entre 40 até o quilômetro 50 da etapa. A gente segurou bastante o ritmo, usamos muito o movimento de esticada do pelotão, né? Quando o pelotão está muito grande ainda e rola uns ataques e faz aquela fila, e a gente usava os momentos que o pelotão reagrupava para recuperar essa diferença, né, usando os outros adversários. Mas a gente optou por competir assim, tentar fazer um dia mais econômico, de uma certa forma, na esperança que isso retorne pernas mais fortes para o final da semana, né? Well, today, stage one of the APSA Cape Epic. After second place yesterday in the prologue, we had another second place finish today, which brings us to the second overall, which is actually the position where we wanted to be by today. But the downside of the whole thing is we lost a bit more time today than we wanted to. In life, in sports, and especially in bike racing, sometimes you have to make a step back before you make the step forward, and I think this is what it is for us.
hoje a gente teve uma situação que para mim não é muito respeitável. Acabei tendo um atrito com um cara que é o cara da modalidade, o maior vencedor de todos os tempos da modalidade. E, enfim, ele é um cara que faz muitos jogos mentais com os adversários. Isso é parte do estilo dele competitivo. E é uma coisa que em alguns momentos, apesar de ser a personalidade dele, em alguns momentos eu acho bastante desrespeitoso certas coisas que ele solta para mim ou para outros atletas. Em certos momentos, se eu sinto que alguém falta com respeito por mim, por essa situação, sendo que eu sou um cara que busca respeitar muito as outras culturas, os outros atletas, a história deles, a escola deles, isso para mim é uma coisa bastante inaceitável. A gente acabou tendo um atrito durante a prova e depois na entrevista ao vivo eu fui bem agressivo com as minhas palavras. Foi a única coisa que, voltando atrás, eu mudaria. Would be nice to have some microphones on the bikes, and then people could see who is the real Nino. But anyway, I'm gonna show him little by little. As we have a microphone now, what do you mean with real Nino? I mean, he just gives shit to every rider on the peloton, you know. Nobody knows this side of him, and I really hate that, you know. And I'm a guy that worked quite hard to get on this level, to get on this point of a professional career, you know. And he's always like giving shit to every rider that scares him or is just around him. He likes to be the big boss, and he is the best rider. But honestly, as I said, on this race, you know, he's not the captain of the boat. Conversei com ele depois da prova. Foi uma conversa bastante tensa, mas a gente, enfim, chegou a um consenso. Enfim, esse sou eu, cara. Assim, eu sempre briguei muito, cara, com as circunstâncias da vida. E pode ser o Papa, meu irmão, não vou baixar a cabeça pra ninguém, entendeu? Eu sou e pretendo continuar assim, cara, uma pessoa transparente. Então, quem me conhece nos bastidores, me conhece nas pistas, me conhece na minha vida pessoal. A cada momento demanda um comportamento, uma postura, mas o caráter eu acho que tem que ser o mesmo sempre. Hoje foi o último dia aqui em Hermanos, amanhã nós largamos em Hermanos e vamos para Oak Valley. Essa etapa tem muita expectativa dessa segunda etapa, porque é um dia que teoricamente é mais curto, tem menos altimetria, mas tem muita areia. Então, principalmente andando em pelotão, ainda no começo da prova, assim, pode ser que as coisas fiquem mais nervosas, mais intensas. Então pode ser um dia que aparentemente é simples, mas pode se tornar bastante decisivo. Costumo dizer que as minhas dificuldades que eu tive, o caminho que eu tive que percorrer, as desvantagens que eu tive que enfrentar, se tornaram, na verdade, a minha maior vantagem, cara, a minha maior força, que é essa capacidade de continuar, por mais que tome na cabeça, continue indo. Quando eu estou competindo com esses caras, principalmente no Cape Epic, no Cape Epic, para mim, é a prova mais fácil de eu competir com qualquer outro atleta do mundo. Porque eu sei que em dois dias os caras vão levantar com dor. E isso é basicamente o que eu venho fazendo há anos nos meus treinamentos, cara. Eu vinha tentando sempre cobrir a desvantagem, a distância que eu tinha para os caras, fazendo a mais, me expondo mais. Então é uma coisa que para mim é muito normal, é muito natural.
E aí eu sei que isso é muito contra a natureza protocolar do europeu, metódica do europeu, muito calculista, muito detalhista. É onde eu consigo tirar a diferença. Quando tá todo mundo, né, na merda, é que eu consigo agir de uma forma muito mais natural do que os caras. E acho que essa é a minha maior diferença como um brasileiro que conseguiu se desenvolver até chegar nesse nível. Like you go kind of piano, yeah. And then on the top, you know, as soon as I'm on your back, you wind it up nicely, you know, because yeah. You're not on the edge. I know what you mean. I mean, next time we go with no, not if then, you know, but for example, if we cross with the buffer, because we would close the gap and we'd save a bit more. Proper, I mean, it just need to try to balance a bit more the gap, you know. Yeah. I mean, there is no problem if there is a gap, yeah. But must be, you know, like a okay, on the top, you know, I'm gonna. Yeah, 1.5 minutes, I'm gonna cross through the cross, and then I take 1 minute, and then we go again. Riding with Arvid today again was really smooth, you know. I think day by day we're getting kind of closer and more balanced in a way, which helps me quite a lot, and also Arvid, because we can really have a nice approach, you know, going into those stage days, and I'm really happy so far. 4 minutes sounds a lot in terms of we are second overall now, the yellow jersey is 4 minutes ahead. Tanto eu quanto ele, nós não somos pessoas muito, muito egoístas assim, no nosso jeito de agir, cara. Eu guardo isso com um carinho muito grande assim, né? Pela relação que a gente tem. Eu quero muito conquistar as coisas com ele. Isso é muito bacana, assim, você está competindo com um cara em dupla, que pô, se você vencer, não é porque você está vencendo a prova. Acho que eu tenho um ano inteiro. Não sei quantas competições para buscar resultados individuais. Eu tenho as Copas do Mundo, eu tenho o Campeonato Mundial. E eu tenho tudo isso para buscar, e são coisas que eu quero buscar e que eu acredito que eu vou alcançar cada um dos meus objetivos. Mas a Cape Epic, pela história que a gente tem juntos na prova, para mim é especial justamente por esse sentido, cara. É uma prova que eu desejo muito ganhar. Mas eu quero muito ganhar com o Mano.